熱くなれ夢見た明日。Hoje eu tô aqui pra fazer mais um pedido do que um aviso. Eu quero que vocês mandem perguntas, sem perguntas, porque eu tô sem ideia de vídeo. E a animação que eu tô fazendo vai demorar pra terminar, porque eu perdi o projeto. Então é isso que tem. Eu quero que vocês mandem as perguntas na hashtag pergunta. Se não tiver a hashtag eu não vou responder. Era isso, valeu, falou.